negócio caseiro usando apenas dois ingredientes, super fácil aí na sua casa. Tenho certeza que você vai adorar porque é tendência a boca assim, bem naturalzinha com esse efeito glow. Espero que vocês gostem, então bora pro vídeo. Vocês vão precisar de um recipiente de gloss que não tenha mais nada vazio, amido de milho e corante artificial. Se você não tiver, pode usar pó de gelatina. Agora você vai colocar 4 colheres de água no recipiente e vai misturar com 4 colheres de açúcar. E vamos mexer, mexer, mexer até dissolver todo esse açúcar na água. Tá? Tem que estar completamente dissolvido. Após isso, vamos acrescentar 1/2 colher de amido de milho para fazer a consistência do gloss. O amido vai dar uma engrossada nesse gloss, por isso não pode ser tanto amido, porque senão vai ficar muito grosso. E vamos mexer novamente até diluir todo esse amido sem ficar nenhuma bolinha. Vamos colocar no micro-ondas por 2 minutos. E vai estar bem quente, então espere esfriar. Aí depois você vai ver que já criou o gloss transparente. Agora nós vamos acrescentar o corante, que no meu caso eu usei a gelatina. Quanto mais gelatina você colocar, mais forte a cor vai ficar. Olha só, o meu ficou um vermelho bem intenso, um vermelho que eu amei, achei super fofo. Mas como eu queria dar um glow a mais, eu coloquei um glitter. Esse glitter é de maquiagem, tá, gente? É um glitter próprio de maquiagem, então por isso você pode usar nos lábios. E ele é bem fininho, furta cor, então fica super lindo pra passar no gloss. Ai, gente, eu tô apaixonada. E aí vocês vão ver, olha que lindo que fica. Fala sério. E aproveitando, se você não deu like, já deixa o like nesse vídeo e compartilha com a sua amiga também, viu? No Instagram, te espero também, @miaalmendra. Olha que lindo, gente. Fala sério. Perfeito. Eu amei. Agora você vai precisar de um funil bem fininho, como eu não tinha e eu não quis ter o trabalho de ficar pegando um plástico e fazer um funil, eu fui mesmo indo na colher de pouquinho em pouquinho, até conseguir preencher o meu tubo, né, vazio. E olha só, mas deu certo, gente, deu um trabalhinho, mas deu certo no final. E agora, olha o resultado, que lindo que ficou, gente, ficou uma cor avermelhado, rosado, perfeito. Eu amei, espero que vocês também tenham gostado. Até o próximo vídeo!